Ah, amigo inscrito no canal, estamos chegando perto da prova. Amanhã é a prova da Polícia Penal do Distrito Federal. Eu venho aqui dar últimas dicas de quem já fez 19, 20, 21, 22 provas de concursos públicos nessa caminhada aí de 10 anos, na primeira e mais dois. Do que, que pode te ajudar na hora da prova? Eu quero conversar com você agora aqui, um pouquinho mais de longe, para a gente conversar. E é uma conversa legal aqui sobre o concurso da Polícia Penal. Ontem eu fiz dois vídeos falando sobre a nota. Que eu penso que vai ser para você ir para a segunda fase, assista aqui no card. E fiz um outro vídeo falando aí também as principais matérias que eu daria atenção agora nessa reta final, também está aqui no card. Então, duas coisas que eu trago para vocês aí o vídeo de ontem e agora eu trago o vídeo final, que é no momento da prova. Essa dica serve para qualquer concurso público que você for fazer, mas eu quero falar algumas ponderações. Primeira questão: local de prova. Gente, se atentem ao local de prova e acessem novamente. Eu já vi banca trocar e alterar o local de prova, de prova no dia anterior à prova. Então, por desencargo, consulta o seu local de prova novamente, dá uma olhada, vendo no mapa onde que é, coloca o bonequinho do Google para ver olha, meu local de prova é exatamente tal. Você consegue ver a foto do prédio. Lembre-se de que local de prova. Agora uma hashtag aqui, passando um tempo aqui, só para falar para você antes de complementar a questão do local de prova. Gente, material do professor Hanski Carvalho, aqui um dos apoiadores do nosso canal. Então a gente coloca para vocês aqui, ó, resumo final aí na tela, resumo final com todas as matérias. Então, se você quiser adquirir aí ainda no sábado, vai servir para outros concursos também, mas para a revisão de hoje, se você baixa esse material e faz uma revisão completa, tá tudo ali o que é mais importante de todas as matérias para Polícia Penal do Distrito Federal e pode fazer a diferença no seu concurso. Hashtag fecha aqui a nossa dica do dia aí sobre o material do professor Hanski e vamos agora para o local de prova. Outra coisa interessante, tá? Eu tava assistindo, inclusive... O vídeo do meu nome no diário. Eles foram para a prova fazer lá em Pernambuco e acabaram se perdendo. Não tinha mais tempo para chegar a tempo da prova, né? Não dava mais tempo de, ir de uber até o local. Então, muito importante. Você tá uh, tem o seu local de prova. Não deixe para a última hora. Chegue no mínimo, tá? Se diz lá, por exemplo, uh, um exemplo. Eu não sei a prova exatamente. Se for 9 horas da manhã e é, o, o, o pede para você estar meia hora, oito e meia, né? então esteja lá bem antes, esteja às oito e quinze, oito horas, né? se possível, Por quê? se programe para estar às oito, porque se acontecer qualquer coisa no decorrer do caminho, trânsito, você ainda tem a possibilidade de conseguir chegar na prova, tá? Por favor, não perca o concurso ou a chance da sua vida de você estar bem preparado se você não, uh, por não chegar ao local da prova. Acontece, então tenha todos esses detalhes aí na sua mão para que você chegue. 100% com horário tranquilo. Imagina você já chega nervoso e quase perdi a prova. Por exemplo, mesmo que você chegue em cima da hora 5, 10 minutos, você já, você já perde a concentração da prova. Então, calma tranquilidade tudo isso primeira dica local de prova chegue com o tempo segunda dica que eu dou para vocês aqui que é muito importante então é ver a dinâmica sua tá qual é a sua dinâmica de prova você gosta de tomar uma água você uh, se alimenta né não sei se pode ir com alimento mas tipo a água é muito importante você ter o cuidado com a água manusear também não deixar em cima da mesa para poder cair e derrubar tudo na sua prova, então deixa sempre do lado a garrafinha de água para você tomar ou eu nem utilizo de ter a água, eu sempre saio no intervalo e aí vou para um, <coughs> tomo num bebedor, né? E essa é uma terceira dica, então primeira dica, questão do local de prova, segunda dica é a questão da água para você se hidratar durante a prova que deve ser feita e a terceira dica que eu dou é a pausa, a pausa. Gente, eu vou falar de uma. Da, na, quinta, na, na quarta dica, a próxima, que é muito importante, acho que a mais importante é a quarta. E não vou deixar para a última, eu sei que muita gente diz que a última é mais importante para ficar até o final. Eu vou fazer a próxima, a quarta, para mim é mais importante. Então, a terceira dica que eu digo é a pausa. tá? Eu faço isso em todos os concursos. Quatro horas de prova, por exemplo. Eu com uma hora e meia para duas horas, que é o momento que eu estou mais assim, que eu já fiz bastante questões, meu corpo está cansado, meu braço está cansado, então eu peço a pausa. Minha pausa é ir no banheiro, tá? Então eu peço ali, levanto, vou no banheiro. Lá se preciso fazer alguma necessidade física, faço e também faço alongamento, estico, né? 5, 10 minutos ali, estico cabeça, ombro, alongo, né? Minha mente assim Descontos, é, eu saio daquele mundo de universo de concurso por 5 a 10 minutos e aquilo faz com que o meu cérebro volte melhor para fazer o restante da prova. Então, minha dica, pausa no meio, sempre, independente. Ah, não estou com vontade de pausar. Pausa, cara, porque é bem melhor. Você vai ver que você vai recuperar muito melhor para fazer a segunda parte da prova, onde você estiver. Então, minha terceira dica é a pausa. Quarta dica que eu trago para vocês aí que, que vão fazer a prova... Como e por onde eu vou começar a prova? Aqui é muito individual. Eu quero que você escreva nos comentários qual que é o seu projeto da prova da Polícia penal de domingo ou o que, que você fez se já passou o vídeo. Uh, eu peguei, por exemplo, ah comecei por pela ordem mesmo, tá? Normalmente as provas começam por português. Eu não aconselho inverter a ordem de começar por português. Por quê? Porque a prova de português ela tem texto. Normalmente Tende a ser um pouco mais cansativo você ler textos, né? Principalmente FGV. Então leia. Faça a prova de português porque é onde você está com o melhor preparo mental ainda para ler textos cansativos, tá? Na pior das hipóteses, eu jogaria como a segunda matéria a fazer. Porque às vezes você tem aquela predileção por fazer a matéria que você tem mais domínio, para pegar confiança. E é uma outra dica que eu faço também. Faça a prova que você tem mais confiança. Só eu uso a ordem. Eu faço português primeiro, porque é um grande cansaço mental. E depois vou para a prova que eu tenho mais confiança. Tá bom? E terceiro ponto: tendo raciocínio lógico, depois que você faz a prova de confiança também. Eu passaria por raciocínio lógico, por é uma prova que é difícil, pode ter uma, questões que você demore mais tempo, que você dê uma passada ali, resolva as que você tem mais afinidade, depois você tem que voltar. Então, a ordem que eu faço sempre das provas é essa. né? Então, eu resolvo o português, resolvo uma ou duas matérias que eu tenho mais afinidade para pegar confiança, e depois eu vou para raciocínio lógico para que eu tenha uma ideia, no mínimo resolver aquelas mais fáceis, para não perder muito tempo depois com cálculos, tá bom? E depois eu faço na ordem normal, normal da prova, né? Basicamente isso. Então eu escolho, mas cada concurso eu escolho. No último que eu fiz, acho que tinha uh, seis matérias de manhã e mais umas seis, sete de tarde. Então eu escolho essa ordem, né? Aqui tem português, eu faço português. Depois escolho as duas que eu tenho mais afinidade. E raciocínio lógico e depois o restante da prova em ordem. Basicamente isto né, que eu utilizo para fazer na minha prova para que eu me sinta mais confiante. Tá? Tem gente que, a, que escolhe fazer do início ao fim, na ordem como é a prova posta, você vai até o final. O um grande fator que você ganha com a prova em ordem é de que você não tem o trabalho de ter que pular de um lado para o outro e tal. Né? Então, isso aí pode fazer uh, uma boa uh, diferença. né Mas, como eu disse, Uh, uma boa diferença assim pela organização agora se você é organizado assim tem uma didática organizada como eu sempre tive então você consegue facilmente fazer português anota nota ali que você fez depois passa uh, para matéria mais facilidade umas duas para pegar confiança depois volta a lógico depois termina a prova então você tem uma organização tá bom então a minha quinta dica e última do, do, uh, da prova para você fazer a prova é o seguinte gente o que que acontece né a gente leva a carteira de identidade então é nesse formato basicamente tá tem um modelo aqui, é do mesmo tamanho da identidade da carteira de motorista, na verdade. De carteira de motorista ou de identidade, qualquer uma das duas serve, tá? E o que que eu coloco para vocês então de quem é legal para você não perder ponto na prova ou no gabarito? Muita gente perde ponto ao passar para o gabarito, então eu pego a carteira de identidade, e você utiliza ela na hora de passar a questão de escrever, né? Então o que que acontece? O que, que acontece? Eu utilizo ela para eu vou olhar a questão do um. Aqui, respondo no correto. Questão 2, questão 3 e aí se você não perde aonde você tem que marcar. Então é uma dica importante. Então, se você tem a carteira de motorista, né? A carteira de identidade já na prova, utiliza ela como uma reguinha, porque a prova você não vai destacar a folha para colocar como régua. Também pode ser uma folha, né? Se você tiver alguma folha de rascunho, pode usar essa folha, dobrar no meio e colocar. Então, essa dica aqui entre as duas coisas que eu indico: ou a folha de rascunho da, da, da redação, né? ou esse que é durinho que é a carteira de motorista por exemplo que você pode usar então com isso você evita perder pontos né já vi gente perdendo aí dois três pontos numa prova porque não passou certo na hora o gabarito aí nessa questão na, de não cuidar também muita atenção na hora do gabarito na hora de preencher né o gabarito ter o cuidado então eu eu utilizo assim eu faço em duas vezes tá eu olho aqui Preencho uma bolinha pequenininha bem ponti um pontinho só tá para ter a chance aí de posteriormente, se eu preencher errado, talvez o leitor não lê, né? Não lê o, a bolinha pequenininha e lê só a marcação grande. Então, por isso, eu não marco bola direta. Eu marco um pontinho bem pequeno e depois marco a bola direta para poder evitar. Porque se você marcar a bola direta, se foi, você não tem chance nenhuma depois de poder, se você marcou errado, não tem, o leitor vai ler completamente. Agora, se você marcar um pontinho, daqui a pouco, se você tiver um erro na hora de preencher o gabarito, você ainda consegue ter a chance de, da dúvida, né, do leitor poder ler a bola maior, tá bom, gente? Então, essa é a minha dica, mas sempre com cuidado no gabarito para preencher, que é um risco muito grande, então, uh, tenha cuidado. Muita atenção na hora de preencher o gabarito, essa é a dica do Mr. M aqui para a Polícia Penal do Distrito Federal. Uma boa prova, mas a gente vai estar tá questionando aí como que foi. Comentem aqui como que vocês foram, né, nessa prova. Uh, e o que, que vocês acharam aqui Amanhã um largo o vídeo e daí vocês já podem responder A enquete e colocar o seu comentário aqui no canal Tá certo? Grande abraço Deus o controle, sempre Agora pra terminar, se você Não é inscrito no canal Inscreva-se, Mr. M dos concursos Nós temos aqui dois vídeos De que lado que é os vídeos mesmo Mr. M, os vídeos é aqui desse lado ó. Dois vídeos desse lado e nós temos o botão de inscrição Aqui, inscreva-se no canal Deixe seu like, inscreva-se no canal Vem, vem pra família Mr. M vem grande abraço, Deus o controle, sempre!